Fala galera, bom dia. Hoje a gente vai jogar WCA, qualificatório aqui do NA. Tem times como CLG, Misfits, tem o Gale Force da Argentina. Hoje a gente pega a Temp Storm, o time brasileiro também. Uma data que é no, na mesma semana do Minor, então um pouquinho difícil, mas que a gente conversou bastante. A gente vai usar como uma boa preparação aí para o Minor. Espero que a gente consiga fazer bons jogos, que vale um dinheiro também, e só para o campeão, só quem for campeão consegue ter meia vaga na final mundial, no caso, que tem qualificar em todos os continentes aí. Vamos acompanhar aí. Dá um tchau aí pro vlog. Vitória, amanhã tem mais. Cliparam vocês gritando igual um. Sorte ainda. Liga, certeza. Liga, certeza. Pode estar em cima, Não tá quebrando a capela, Smokei a porta. Sai, liga. Um de life. Não deu um de life, velho. Boa, show. Boa, galera. É isso aí, velho. Vamos ter calma que a gente vai melhorar isso. Melhorando as. China é diferente, né? É isso. Na China, como é que é? Na China. Alguém sabe? Fala galera, é campeão. Ganhamos a WCA agora em cima do CLG. Vou dar uma arrumada no cabelo, dar um tapa no visual que a gente vai sair pra jantar. Ganhamos de 7 mapas, ganhamos 6. Claro que não quer dizer nada, mas dá uma confiança muito grande aí pro Minor. E estamos bastante felizes. Vocês acompanharam aí um pouquinho do jogo. E esse vlog ainda vai pegar o jogo de terça, que é o jogo contra o SK, que também acabou de ganhar a Epicenter aí. Então parabéns também para eles do SK. Com certeza voltaram ao lugar que a gente sabe que eles são, que é o top 1. E vamos lá, a gente vai confiante também. Vamos ver se a gente consegue um bom resultado contra o SK. Valeu! Sai.
Pedro. Tô mirado. Fica no meu contato. Fica no meu contato. Galera, acabamos de empatar 1-1 com o SK. No começo do vídeo aí tinha falado sobre que seria o Phelps ou o Boltz, acabou sendo o Dead que jogou. Por sinal, jogou muito bem, filha da mãe. Tivemos 2 TRs muito bons, fiquei muito feliz. Eu tinha certeza que a gente ia jogar muito bem de TR na Inferno. Sabia que seria difícil o TR na Trem, mas os meninos foram muito bem. O PKL tá de grande mérito, mas infelizmente a gente teve 2 CTs também muito ruins, então a gente tem que correr para melhorar, porém fica com o lado bom, que é a vitória 1-1 contra o atual top 1 do mundo, nossa primeira vez que a gente ganhou do SK, também dá um pouquinho de alegria e confiança. Amanhã a gente tá indo pro Minor, pro Media Day, e vamos lá, agora a gente precisa só de positividade, tamo junto, valeu!